Eu ia falando do cidadão lá de Largado que ia pegar na canoa para ir para Chique-Chique, né? Aí ele mexeu com a mulher da cidade, uma moça, ia fugir para não casar, porque naquele tempo casava. Naquele tempo se casava até por um mês, você sabia? Vinha gente de Nova Holanda com caba preso, ia queixa, registrar a queixa, para botar para casar com a filha, porque o cara beijou a filha. Era assim, um atraso danado, por causa de um beijo. E lá, mexeu com a filha Leila, vai ter que casar. Aí o rapaz saiu, já ia pegar a canoa para ir para Chique-Chique. Aí o delegado mandou, recebeu a queixa e mandou o soldado Zé Martins ir buscar ele lá no porto. Chegou lá, voltou. Você está fugindo, né? Mexeu com a filha Leila, tá fugindo, vamos. Tem uma queixa sua lá, a delegacia, vai ouvir. Aí chegou lá. Disse, não sabe, você mexeu com a menina lá. Pois aí, você vai casar. Disse, meu padrinho, era o pior que o delegado era padrinho dele. Meu padrinho, o senhor fazer isso comigo? Disse, não, eu sou seu padrinho, mas a delegacia não é ser a madrinha. Já pensou? Botou pra casar. A madrinha. Era. Você sabe, era esse senhor de lá. Foi delegado muito tempo, de Marcado. Foi delegado. Tempo de boa, senhor.